Salve, rapaziada! Você acha certo uma pessoa pagar barato e vender caro? Você acha certo uma pessoa pagar muito barato e vender muito caro? Você acha certo uma pessoa pagar barato ou quase de graça e vender a um preço absurdo? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre os youtubers que compram coisas na feira do rolo e acabam vendendo a um preço muito alto, muito caro para os seus inscritos, né? E por que que... Esse tema é polêmico, hein? E por que que eu tô falando disso, né? Porque recentemente eu comecei a vender parte da minha coleção, né? Porque as contas não param e a gente precisa pagar as contas, né? Mas, há mais de um ano atrás, eu gravei um vídeo bem polêmico. A culpa é desses youtubers babacas que ficam filmando a Feira do Rolo. E lógico, né? Que eu tô falando de mim, né, Borracha? Não é verdade? Né? E de mais uma meia dúzia também, né? Mas lá naquele vídeo lá eu explico, né? O tema daquele vídeo era sobre os altos preços, né? Dos videogames, né? E aí teve uma galera que falou que a culpa é dos youtubers que ficam filmando e inflacionando o mercado de games, né? Bom, vídeo primeiro é que videogame nunca foi barato, né? Quer colecionar? Paga o preço, né? Eu tenho essa coleção aqui hoje, pega a visão. Cara, aqui são muitos anos colecionando. Aqui são muitos anos. Eu não comecei ano passado, eu não comecei depois da pandemia, eu não comecei agora, eu não peguei um lote, não. É muitos anos, um por um, né? E aí a gente entra no tema youtubers, né? Não vou citar nenhum youtuber, né? Mas muitos deles são meus amigos, né? Que fazem caçadas em Feira do Rolo, compram, vendem, né? Alguns deles trabalham exatamente com isso, vai na Feira do Rolo, acha alguma coisa, já faz um stories ou filma, já liga para um inscrito e olha, achei aqui, é tanto, quer comprar? O inscrito compra ou não? Primeiro que tem muita gente que falou isso para mim, né, que isso é errado. Primeiro, ninguém bota preço no seu produto, né? Eu acho que uma das coisas é eu chegar aí na sua casa e falar, olha, esse videogame seu eu quero pagar 100 reais. Fala, não, ele vale 1.000, por que que você tá botando preço, né? Então, segundo, errado seria se a pessoa estivesse roubando ou se a pessoa estivesse te enganando. Uma vez que o youtuber que ele tá comprando lá e tá revendendo, e ele não tá te enganando, ele não tá te iludindo, ele não tá te dilubriando, não tá te vendendo um negócio quebrado, capado, zoado ou com algum defeito, né? Então, compra quem quer, não é verdade? Todo mundo vai acabar comprando, né, aquilo que gosta, né? E aí, entra uma das questões assim que é bem polêmica, por causa que, antes de eu falar ela, peço pra você que é novo no canal do Colecionador se inscrever, deixar o seu like, mas faz isso agora. Você acha que é certo ou errado pagar barato e vender caro? Um dos meus últimos comentários, né? Eu vi aqui no meu último vídeo que eu falei a respeito de colecionar uma ilusão, né? Teve uma pessoa que falou assim, tem gente que paga 10 reais na Feira do Rolo, vende a 500 reais por um inscrito. Você acha isso errado? Vamos na matemática, Às vezes tem que explicar. Porque às vezes o cara acha, ó, paguei 10 reais naquele meguinha. Vamos pegar um mega aqui, ó. Cara, pega, nossa, peguei logo esse mega aqui que tem da armadura. Paguei 10 reais nesse meguinha, funcionou? Quanto que eu devo vender ele? Ah, colecionador, um mega tá 150. Eu deveria vender ele a 150? Eu deveria vender ele a 200? Eu deveria vender ele a 300? A quanto eu deveria vender? Se eu falar, eu quero 300, paga quem quer. Eu não tô ameaçando ninguém. Ah, mas por que não sei o que, mano? Não é obrigação você comprar, não é verdade? Né? Então você paga se você achar que vale 300. Você paga 300. Ah, mas você pagou 10 conto, então você quer vender a 300? Você vai ganhar não sei quantos por cento. Você quer vender a 150? Você tinha que vender a 50 conto. Né? Já tem dessas, tipo, você pagou 10, vende a 50, que fica por isso mesmo. Não, mas o negócio vale 300. Mas você achou o bagulho no chão da Feira do Rolo, e aí você quer comprar o bagulho, você acha que não sei o que, não sei o que lá, e não tem garantia. Geralmente, alguns youtubers, né, eu acompanho, né, sou inscrito, já comprei itens de próprios youtubers. Tô na Feira do Rolo. Quanto que é isso aqui? Ah, faço 80 conto. Você sabe que vale 120, 140, 150. E aí eu falei, quanto você pagou? Paguei 10. Faz 80 pra você. Justo. Sabe por quê? Por que, colecionador? Porque o cara... É aquilo que eu falo. Você acha que tá caro? Fala o seguinte. Levanta 3 horas da manhã, vai lá pra Feira do Rolo. O videogame que o cara acha lá é o mesmo que você pode achar. Você pegou essa visão? Ah, colecionador, eu fui lá na Feira do Rolo e eu não achei o videogame, mano. Faz o seguinte, domingo que vem você vai lá de novo. O cara chegou lá domingo de... Pô, colecionador, cheguei lá na Feira do Rolo e não achei nada, ó. Caramba, mano. Não tem problema. Vai nesse terceiro domingo. Chegou lá no terceiro domingo. Pô, colecionador, ó. Terceiro domingo eu não consegui achar esse videogame aqui, mano. Caramba, pai. Não, faz o seguinte.
domingo que vem você vai, mano. Chegou lá, pá, tananana, chegou lá domingo, lá no quarto domingo, o Borracha chegou lá. Chegou lá, acabaram de comprar o videogame, o maluquinho, ele levando o maluquinho embora lá com o videogame lá que ele ia comprar, ia pagar 20 conto, mano. Pra pô, colecionador, que frustração, mano. É, cara, é nessa hora que você entra na matemática, porque você foi 4 domingos. E aí, nesses 4 domingos, você, suponhamos que você pagou 10 reais. Vamos lá, pega lá. Vamos lá, você pagou 10 reais nos 4 domingos. Quanto que custou esse videogame? Paguei 10 reais, quanto que custou? Não custou 10 reais. Você tem que colocar na matemática que foram 4 domingos, são 4 final de semana, que você deixou de passar com a sua família, com seus filhos, né, com seus pais, com seus avós, com seus amigos, seus familiares. Você poderia estar fazendo um churrasco, mas você levantou 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, dependendo da feira do rolo, 5 horas da manhã, e aí você já perdeu o seu domingo. Ou seja, sua noite de sábado você já perdeu. Seu domingo, você deu viagem perdida, você gastou o dinheiro do lanche, dinheiro do pastel, é que você tem que comer alguma coisa, né? Você não pode sair de casa assim, né? E tipo, você não vai chegar lá a pé, você vai de ônibus, você vai de trem, você vai de metrô, você vai de gasolina, né? De combustível de carro, né? Então, você paga pedágio, então tudo isso aí vai na matemática. Será que aquele meguinha que eu mostrei, ele saiu por 10 reais, sacrificando 4 domingos em família, sacrificando o seu, seu combustível, seu lanche, tudo isso? Nessa matemática, não saiu 10 reais. Se você for ver elas por elas, você teve aquela resenha, você teve aquele momento. Mas se você vai a trabalho, você tem que ganhar dinheiro, né? Não é errado o cara cobrar caro. É errado se o cara vender um negócio zoado pra você. Aí já é outro termo. Ah, eu comprei um negócio de algum youtuber e o cara vendeu um negócio que tava meio zoado. Ah, eu abri o videogame que ele me vendeu e aí tava todo sujo. Não, aí é outros 500. Se você sabe que o cara é um youtuber de caçada, que faz alguma coisa assim, que vende, né? Falou, oh, mano, você abriu o videogame e limpou? Não, faz esse trampo pra mim. E já era, né? Às vezes o cara fala, ó, venda no estado, funcionando perfeitamente. Ou seja, entendi que tá no estado e tá funcionando perfeitamente. Ele não abriu pra revisar. Mas, ó, você me dá garantia? Garantia de 1 mês, 2 meses, 3 meses. Beleza, foi combinado? Então já era, mano, né? Agora tem muita gente que acha que você tem que pagar um preço que é o preço que os caras querem, mano. Eu quero citar um exemplo do HD do Xbox clássico, que eu falei que eu comecei a montar HD de 2 teras, né? E aí eu vou mostrar pra vocês. Eu achei no Mercado Livre, tava R$1.500, mano. Olha que bagulho louco, mano. R$1.500. E aí, cara, não muda. Sabe por que não muda? Porque, ó, falo pra vocês, ó, R$1.500 tá caro? Tá. Ó, a televisão tá ligada. Computador, 2 telas aqui, ó. Tá ligado, computador. Ó, tá as telas ligadas. Tá fazendo a transferência de dado. Olha a bagunça que tá em casa. Olha, ó. Mostrava de pertinho pra vocês aqui, ó. Aí, ó. Os 2 HD fazendo transferência de um pro outro, né? Então tudo isso aqui é um gasto. Quando o cara cobra R$1.500 pra você pegar o negócio pronto, é outras ideias. É o trampo do cara. É a dor de cabeça que o cara tá tendo aqui. É o meu gasto. No final desse procedimento, eu vou ter que colocar a conta de luz da televisão, do videogame, dos 2 monitor, do tempo que eu gastei, pra ver se realmente compensou. Isso que é complicado. Agora eu quero saber, se você acompanhou... Ô, rapaz, você esqueceu de se inscrever, mano. Se inscreve aí, deixa o like, né? Se você chegou até o final desse vídeo aqui agora, digita hashtag o colecionador. E comenta pra mim o que, que você acha. Você acha certo? Você acha errado? Algum youtuber que você gosta pagar barato e vender caro para os inscritos? Põe a sua opinião, porque eu comecei a vender alguma parte da minha coleção e teve muita gente que me criticou pelos preços que eu cobrei, né? Mas, né, cada um tem seu ponto de vista. Algumas pessoas pagaram, mandaram até um dinheiro a mais aí para ajudar, e cada um ajuda como pode, cada um vende. Gente, aprende uma coisa: nós vivemos nessa terra é pra gente ganhar dinheiro, é pra gente sobreviver, né? Você pode viver reclamando, você pode viver trabalhando, né? Então, tipo, uma das coisas que eu penso assim, pô, já se passaram mais de 20 anos que lançou, 30 anos que lançou um Mega Drive, você não conseguiu comprar um Mega Drive ainda? Pô, ajuda nós aí, pai, né? Ajuda nós aí. Né? Eu sei que quando você era criança, seu pai não tinha condições. Você passou pra adolescência, você já tá mais velho, agora você tem que ter condições. Ah, colecionador, mas agora tá caro. Não adianta, pai. Colecionar é caro. Videogame é luxo, né? Tem muitas opções, Raspberry, Retrobox, tem muitas opções baratas, né? O importante é estar sempre jogando.
Põe no comentário qual é a sua opinião sobre youtubers que pagam barato e vendem caro, beleza? Vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.